estamos aqui na Virgínia. Uma pequena ponte que não acaba mais. Você não falou que o Gansinho tá doido lá no banheiro químico, lá pulando pra cima e pra baixo. Hã? Você tá doido? Vai pagar a conta, sei lá, com abacaxi. E o Magnata? O Magnata também tá doido lá, ó. Você tá louco da cabeça. Nós tá louco globalizado. É o mundo criminológico, todo negócio digitalizado. Ai, você não falou isso não. Isso aí, galera. Tudo de bom pra vocês aí. Falou!